Oi, gente linda do meu coração, tudo bem com vocês? Eu sou a Beth com carinho e comigo tá tudo bem, graças ao nosso bom Deus, não é, Bira? Fala, galera! Hoje eu vou fazer uma receitinha gostosa, fácil de fazer, que você faz com tudo que você tem em casa. E o melhor, com dois ingredientes, você pode comer no café da manhã, no café da tarde, no lanchinho da tarde. E pode fazer também como petisco. Muito facinho de fazer. Fica comigo aí até o final do vídeo que vocês vão ver. Que delícia! Então, Bira, bora lá fazer? Bora! Então, solta a vinheta! Para o nosso lanchinho, a gente vai usar, olha só, farinha de trigo. Aqui eu tenho duas xícaras bem cheias de farinha de trigo. Gente, é muito facinho. Nossa, e delicioso, né, Bira? Sim. Vou colocar sal. Sal vocês põem da preferência de vocês, o gosto de vocês. Ó, eu vou colocar uma colherzinha bem cheia, ó. E vou também dar uma mexidinha. E se você estiver gostando, dá joinha, like, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe, para que a gente possa entender que vocês estão gostando da nossa receita, né, Bira? Sim. Então, bora lá? Bora. Ó, a minha xícara, ela tem 240 ml, viu? Então, olha, vocês assim, vocês vão colocar o tanto que vocês querem fazer. E aí, por que dois ingredientes? Eu vou usar agora a água até dar o ponto, ó. Vou colocando assim, ó, aos pouquinhos e vou mexendo. E agora vou com a mão, ó. E vou colocando água até dar o ponto. Vou mexer bem mexidinho aqui. Se precisar de água, coloco mais. E assim eu vou indo, ó. A nossa massa tá aqui bem massadinha. Eu massei mais ou menos uns 5 minutos. E ela foi apenas uma xícara d'água. Fui colocando aos pouquinhos, que nem eu mostrei pra vocês. Foi apenas uma xícara d'água. Agora eu vou colocar aqui. Vou vir com farinha de trigo, ó. Vou colocar aqui, ó. Vou mostrar pra vocês o ponto. Olha como que ela tá, o ponto não gruda na mão. Vou fazer assim, ó, agora. E vou cortar mais ou menos assim, ó. Nossa massa, ó. Desse jeito. Olha, e que facinho de fazer, né? E com tudo que tem em casa. Que beleza, né? Rapidinho, né, mãe? Vou deixar aqui, ó. E vou vir abrir, começar a abrir uma, ó. Gente, rapidinho, olha. Você faz um lanchinho pra você tá comendo no final da tarde, no começo, a hora que com você cafezinho. Quiser. Biro. Ó, e a gente vai abrir essa massa agora. Abrimos a nossa massa. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou vir, ó, tirar essa parte aqui, ó. Vou tirar essa daqui, ó. E vamos deixar ela, ó, assim, ó. Vamos aqui, ó, mais ou menos assim, ó. Gente, cortar muito facinho. Muito facinho, ó. Deixa eu cortar bem bonitinho, bem ajeitadinho, pra ficar bem bonitinho, ó. O corte, a pessoa que escolhe o formato, né? O tamanho que você quiser, é. E quero mostrar também, que eu não mostrei, olha como que ela tá fininha, né, Bira, ó. Ela Sim. tem que ficar, ó, deixa eu mostrar aqui, ó, bem fininha. Vou fazer em todos e já já eu volto com todas elas cortadas. Abri nossas massas, olha só o tanto que deu. E eu ainda tenho mais massa aqui pra abrir. Lembrando que vocês podem fazer o formato que vocês quiserem, tá? Agora a gente vai lá pro fogão e aí a gente vai continuar a receita. Coloquei aqui manteiga na minha frigideira, mas você pode pôr óleo, azeite ou até margarina. Aqui é manteiga que eu coloquei. E vou vir com as minhas massinhas, olha, e vou colocando aqui, ó, uma por uma, ó. Lembrando que nosso forno já tá ligado. Nosso forno não, né? Nosso fogão, nós se confunde sempre, né, Bira? Ó,
vou colocar aqui, ó, esse tanto, ó. E vou deixar ele fritar bem fritadinho de um lado e depois vou virar. E já já eu volto para continuar a receita. Um lado já tá pronto, agora eu vou virar. Deixei 3 minutinhos, ó, e a gente vai virando, ó, olha. Já tá com uma cor bem bonita, né? Vou virar aqui, ó. Gente, essa receitinha. Olha que maravilha. Com um cafezinho. Com tudo que a gente tem em casa. Com tudo que a gente tem direito, né, Bira? Sim. Agora eu vou deixar também aqui mais 3 minutinhos e vou tirar. Já já tô de volta. Deixei aqui, ó, os 3 minutinhos. Agora eu vou tirar. Tá lindo, né, mãe? E gostoso. Você já pensou que se mordendo e sentiu o gostinho da manteiga, Bira? Delicioso, hein? Bom demais. O bom disso, gente, é que rende. Com um pouquinho de farinha, de água e você sal. Você faz um lanchinho, né? Agora eu vou fazer em todos e já já eu volto. Ficou pronto os nossos lanchinhos. Agora é só comer, né, Bira? Sim. Agora eu vou comer ele com um cafezinho gostoso que eu acabei de passar, ó. Peraí. Nossa, o lanchinho nosso de hoje é esse, né, mãe? É, o nosso lanchinho é esse. Gostoso, facinho de fazer. Passa pra cá, passa. Esse vai ser primeiro meio, ó. Olha. Delícia. Sequinho, né, Bira? Crocante. Olha, agora a gente vai, ó. Nossa, que delícia. Gente. Agora eu falo pra vocês, tem quem aguenta? Delicioso, você morde assim, você sente aquele gostinho de manteiga, né, Bira? Muito bom, gente. Muito bom, delicioso, fácil de fazer. Dois ingredientes, você se alimenta e gostoso, né? Quem gostou, deixa o like, né, mãe? Quem gostou, deixa o like, joinha, inscreva no canal. Porque aqui a gente faz com muito amor, com muito carinho. E hoje não teve orégano. E agora a gente vai ficar comendo essa delícia. Beijo, meus lindos, minhas lindas. Amo vocês, fica com Deus e até o próximo vídeo.